E os modelos de previsão do tempo, mais uma vez, estão começando a destacar um cenário bem desagradável aqui para a região sul do Brasil. Isso porque nós passamos aqui no sul do Brasil, há mais ou menos umas 48 horas atrás, aí um pouquinho mais, passamos por um fenômeno aqui que foi uma frente fria monstruosa aliada a um ciclone que trouxe, né, provavelmente ali um dos maiores cenários de tempestades aqui para a região sul do Brasil. Um cenário aqui do ano 2024 que nesse ano a gente não avistou um cenário tão severo quanto esse em matéria ali de geração de vendaval. Nós tivemos esse fenômeno aí, os modelos já estão demonstrando de novo uma situação parecida com essa ocorrendo na região sul do Brasil. Aqui a gente consegue observar que hoje, o sul, aqui, o vídeo está sendo gravado dia 4 do 12 de 2024, a gente consegue observar com clareza gigantesca que o sul está diante de tranquilidade. Aqui nós não temos geração de temporal, nós não temos nada, em especial o Rio Grande do Sul. Pois mais uma vez, o Rio Grande do Sul é o que será mais impactado primeiramente por esse novo sistema. É um sistema que já pode chegar aí mais ou menos dentro das próximas 48 horas, um pouquinho mais. É um sistema aliado a uma frente fria. E essa frente fria traz condição bem favorável ali, novamente para o vendaval, colocando diversas regiões do estado em um potencial de recebimento de vendaval, inclusive novamente a Porto Alegre dentro dessa condição. É uma frente fria que traz então essa característica. A previsão destaca que isso aqui vai começar a interferir no sul então a partir do dia 6 para o dia 7, que daqui mais ou menos 2 dias. E esse cenário aí pode mudar um pouco, pode ser que ocorra um pouco antes disso aí, um pouco antes do dia 6 para o dia 7, pode ser que ocorra no final do dia 5 para o dia 6. Isso aqui vai depender do andamento da atmosfera nos próximos dias. Eu posso até demorar um pouquinho mais, mas já é possível observar, né, os modelos já estão demonstrando isso aí chegando já nos próximos dias aqui na região sul e trazendo uma carga de tempestade. A princípio, essa nova frente fria, ela tem poder de geração de tempo severo, mas é um pouco menor do que essa outra que passou. Então, tendo em vista que é um pouco menor, a chance de temporal em nível extremo também é um pouco menor. Mas provavelmente teremos aí uma carga de tempestade, mais uma vez com granizo, mais uma vez com vendaval, e atingindo o Rio Grande do Sul. Posteriormente, os modelos destacam que as instabilidades não vão se acabar, elas vão chegar em um primeiro momento aqui na região sul do Brasil e logo em sequência já vão se espalhar, pegando em cheio Santa Catarina e o estado do Paraná, até áreas aqui de São Paulo também serão afetadas aí por essa remessa de temporal. Bom, enfim, então é uma instabilidade que tende a permanecer alguns dias aqui no Brasil. É uma instabilidade que vai fazer aquele tempo desagradável. Provavelmente serão vários dias aí de chuva, serão dias desagradáveis para quem não gosta de tempo fechado, atingindo aqui uma boa quantidade de estados no sul do Brasil. Tratando-se de chuva, através do mapa que demonstra ali a acumulação de chuva total para os próximos dias, vamos avançar no tempo aqui lá para o dia 18, ou seja, a acumulação do dia de hoje até o dia 18. E aí a gente consegue observar onde nós temos as maiores chuvaradas. Aqui, região sul, de onde esse sistema aqui vai vir, ele não demonstra, infelizmente, tempestade, mas demonstra acumulação básica de chuva. Então a gente consegue observar chuva no sul, concentração Paraná, Santa Catarina e concentração aqui no estado do Rio de Janeiro, juntamente com parte de Minas Gerais, juntamente aqui com parte do Espírito Santo. E afastando mais o zoom, a gente vê que não é pouca chuva que vai cair lá no norte do Brasil. Então é um cenário de muita chuva, inclusive ó, nós temos condição de chuva favorável também aqui no Pará e também ali no Amapá, com uma chuva até relativamente alta. Bom, enfim, a região nordeste do Brasil a gente vê que tem menos chuva, não demonstra aqui aquele temporal convectivo, né, a chuva convectiva, que provavelmente nós teremos um volume de chuva maior que esse aqui. Mas a chuva total, a chuva básica, a gente vê que teremos uma chuva em nível até ok ocorrendo em diversas regiões do Brasil. Aqui no sul, com até uma ênfase maior, com a possibilidade até de algum tipo de erosão, algum tipo de alagamento, é uma chuva mais desagradável.